Salve, amigos! Tudo certinho com vocês? Espero que sim! Hoje, então, a gente vem aqui para fazer um review da última bota-vento que o Fábio me mandou, ou melhor, da última que ele me mandou, não, né? Quando ele me mandou esse par de botas aqui, que é a Gaia, ele me mandou com a Crono juntos, mas é o único review das botas que ele me mandou que eu ainda não fiz, que é o da bota Gaia, que é a bota que eu tenho mais utilizado ultimamente para as minhas atividades outdoor. Vamos, então, ao review! Então, pessoal, vamos lá. Esse review que eu estou fazendo aqui é um review de 9 meses de uso dessa bota. Tem 9 meses que o Fábio, 9 para 10 meses, que o Fábio me mandou esse par de botas aqui, que é a Gaia, junto com a Cronos. O review da Cronos eu já fiz junto com o review da GS. São duas botas que eu destinei para uso exclusivo urbano. E essa aqui, então, a bota Gaia, então, junto com a Comando, que não tá aqui porque tá toda suja. Eu utilizei ela ontem, fui numa mata muito fechada, então preferi utilizá-la. Tá suja, por isso que ela não está aqui. Então vamos fazer o review da Gaia de 9 meses de uso. Então olha só, pessoal, nesses 9 meses de uso, eu utilizei a bota Gaia nos mais variados ambientes, né? No fim do nosso pequeno review aqui, eu vou colocar uns trechos de vídeos, fotos que eu fiz com o uso dessa bota aqui, nos mais variados ambientes, que vão desde selva fechada, mata fechada, a cume de montanha, que é praticamente rocha. Caminhei com ela também em ambiente de cerrado, entendeu? Em vegetação de cerrado, caminhei com ela em estrada batida, caminhei com ela em pedaços de asfalto, mesclando asfalto, terra batida, paralelo, trilha, ok? Então é a bota que eu mais tenho utilizado, salvaguardando, né, as áreas de mata muito fechada e que eu não conheço, que eu vou com a Comando por conta do cano ser um pouco mais alto. Mas, ultimamente, em 80% das atividades outdoor que eu faço, é com essa bota aqui que eu vou, ok? Então, olha só, 9 meses de uso, uma bota tá bem usada, tá vendo? Muita marca de uso. Isso aqui de bater em pedaço de tronco, de bater em ponta de pedra, subindo montanha. Está com algumas marcas também de tronco, de capim, de mato, que eu caminho, de pedra também. Mas a integridade dela está perfeita. Uma bota aqui para uso, tá como se tivesse nova, chegado hoje da vento para mim. A impermeabilidade dela está perfeita, apesar de 9 meses de uso bem intenso, caminhando, na maioria das vezes, atravessando riacho, em vegetação fechada, caminhando em serrapilheira muito úmida, ou seja, ela trabalha no meu pé a maioria do tempo muito úmida. Então ela fica molhada praticamente o tempo todo que eu estou caminhando com ela em ambiente de mata. Então a bota está aí no seu estado para uso perfeita, como se tivesse vindo de fábrica, ou seja, não tem nenhum porém que eu pudesse dizer aqui que fala, não, mas quando ela veio de fábrica ela estava melhor assim, agora já não está tão assim. Não, perfeita, perfeita. A forração dela, até a forração dela está perfeita também, não sei se vocês vão conseguir ver. Tá um pouco escuro, mas a forração dela perfeita também. O Nanox tá perfeito também, apesar das marcas de uso, de dobradura de pé. Eu faço muita fotografia, então minhas botas marcam muito aqui, porque eu tenho que abaixar direto para fazer registro fotográfico, ok? A ponteira dela, sobre a biqueira dela, tá perfeita também, apesar das marcas de uso. Alguns riscos um pouco mais fortes aqui, mais fundos, mas perfeito também. O solado, muito bom, né? Apesar de 9 meses de uso aí, o solado tá praticamente perfeito também. Gastou muito pouco. E eu caminho muito em rocha, não caminho só em vegetação macia, né? Em terra de mata, dentro de mata, eu caminho muito em rocha também. Isso desgasta muito o solado. Eu ainda piso torto. O solado pro lado de fora, ele tende a gastar um pouquinho mais do que pro lado de dentro. Mas o solado dela, depois de 9 meses de uso, vocês podem ver aí, tá praticamente perfeito. Então é isso aí, pessoal. É uma bota que eu recomendo muito para fazer caminhada em ambientes que vocês não conhecem, por conta do cano ser mais alto, ok? É uma bota que, apesar do cano ser
ter uma altura um pouco além da Comando, da GS3000, da própria Titan. É uma bota que você consegue usar com bermuda tranquilamente, então você usa ela com bermuda e não fica feia aquele botão lá no meio da canela. Uma bota que você usa tanto com calça quanto com bermuda, fica legal. Eu uso ela bastante com bermuda, por exemplo, eu fui no parque estadual de Bitipoca, caminhei os 4 dias com ela que eu fiquei no parque de bermuda tranquilamente, ok? Sem ficar destoando, sem ficar feio. Vou colocar a foto aí também que eu fiz lá no parque do Bitipoca no fim do vídeo. Então, pessoal, é isso aí. Uma bota que eu recomendo bastante, muito confortável, como toda bota a vento é. É uma bota muito confortável. Em termos de conforto, se iguala a todas as outras que eu já utilizei da marca Vento. É uma bota que, você, apesar de você caminhar com ela o dia inteiro, com peso nas costas, que é o meu caso, em terreno muito ruim, cheio de aclive e declive, no fim do dia, quando você chega em casa, teu pé tá legal, teu pé tá tranquilo, não tá castigado, não tá dolorido em ponto algum, que apertou, que aconteceu alguma coisa, tá muito legal. Então é isso aí, uma bota que eu recomendo bastante. Hoje é minha bota preferida da Vento, essa aqui é a GS3000, justamente por conta desse cano um pouco mais alto, certo? Que protege, que me dá essa versatilidade de tanto usar ela com bermuda quanto com calça, ok? E pelo desenho dela também, eu gosto muito desse desenho dela aqui, da ponta da bota um pouco mais fina, meu pé é fino, então casa muito bem aqui no meu pé. Minha bota favorita hoje para outdoor da Vento, uma bota que eu utilizo muito, utilizo bastante. Então é isso aí, pessoal. Review de 9 meses aí, de uso intenso, diga-se de passagem, aprovadíssimo aí. Um abraço a todos. Bota Vento Gaia, estreando da melhor maneira, com chuva. Começando a chover aqui, eu tô na metade da descida da montanha. Foram 6 quilômetros subindo, já desci 4, faltam mais 2 ainda. E começou a chover, provavelmente o bota-vento vai pegar chuva. Mais para baixo é a hora que tiver mais aberto. Faz parte, ela foi feita para isso. A vegetação já está bem molhada. Mais para baixo aí é bem capaz de eu pegar mais chuva, porque a tendência é que quanto mais eu for descendo, mais vai apertando a chuva.